highways till my shadow turns to sun ray. Bom, galera, mas falando para vocês mais uma vez sobre diversas perguntas que está tendo aqui sobre o K50, eu quero falar para vocês a respeito dos aplicativos desses aparelhos que vocês estão estranhando. E está misturando demais as coisas. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Muita gente se confunde que o aparelho está no servidor da NSQ, porque o VOD é semelhante a determinadas marcas da linha NSQ. Galera, vocês têm que entender uma coisa. Eu vou explicar detalhadamente para que vocês entendam, tá certo? Galera, a linha g shares já chegou a comprar nessa fábrica. É, shares não, né? É, alguns aparelhos que a Friskay até em nome como Friskay Hack Black Bomba é o Friskay Hack Dourado que são tudo uma bomba já foram abandonados se não botaram o CS aí para vocês, né? Um código de CS. Então assim, galera, esses aparelhos Infelizmente, ele tem uma fábrica, tá? De onde vem aquela fonte? E essa fábrica, ela lança um software, um código fonte, certo? Um software que ele segue determinadas regras, como os, ah, os aplicativos. Eu sei que vocês podem entender assim o que é aplicativo. A gente vai falar de APIs. APIs, galera, são aplicativos que são colocados dentro desses aparelhos que você não tem como fazer mod. O que é uma modificação, Lendo? É você chegar e instalar ou desinstalar esses aplicativos, galera, a não ser que permitam dessa permissão para vocês, por ser geralmente um sistema operacional Linux, certo? Eles têm APIs, beleza. E essas APIs, galera, elas seguem uma regra, entendeu? Então, quando você vê que, exemplo, você entrou aqui no K50 no Ghost Play, mas tem a mesma interface de outras marcas concorrentes. Isso é uma coisa normal. De onde vem esses filmes? Vem da fonte. Que fonte, Leandro? Data em Às vezes Data em entendeu? Às vezes da fábrica, entendeu, galera? Mas é uma coisa que eu sempre digo para vocês aqui, meus queridos, do fundo do coração: não foque muito nesses tipos de aparelhos que funcionam, essas coisas, porque isso aqui é só um quebra -galho, é só um Severino, certo? Por quê? Porque isso aqui, galera, um dia vai parar mais rápido do que o sistema via satélite. Apesar que até hoje já tem gosto nos Alitec. Tem uns VOD que funciona até hoje. Entendeu? Mas, exemplo, aqui tem o um Ghost Live, aqui tem o um Ghost Play, que ainda tão engatinhando. tá engatinhando bastante. Entendeu? Tem aqui a, o API do YouTube, que o YouTube depois derruba. Nem mexa nessa parte, nem vale a pena, tá? É melhor você ter um aparelho Android. Entendeu? Então, em relação ao Ghost Live, que é os aplicativos de canais, e o Ghost Play, que é aplicativo de filmes, geralmente ainda está limitado. Provavelmente tem a mesma fábrica, porque assim, entenda, galera. Quando vem da fábrica, ela vem com essa interface, certo? Pronto, a Team Ghost contratou uma empresa que fabrica lá da linha Avalink, certo? E o, o, o software base dela tem essas APIs. E essas APIs têm essa interface que você acha muito semelhante às outras marcas, como AlfaSat e outras demais. Então, essas partes, galera, é normal os aparelhos ter isso. Não significa que isso aí é simplesmente NSQ, não é a fábrica. Você não foca em um servidor. Esqueça, é a fábrica de onde foi fabricado. Ele ali, processador Avalink, vem com software daquela fábrica, entendeu? Que fabricou também aparelho para o que fabricou aparelho para, vou dar um exemplo, para a Frisky, para a DualSat, entendeu? Só que cada um segue uma regra. Exemplo. Qual é a regra que ele segue? Alguns vão trabalhar com a conexão NSQ. Alguns podem trabalhar com outros tipos de servidor. E alguns podem trabalhar com a Timbost. Como tem aqui o K50 trabalhando aqui na linha Timbost. Vocês estão entendendo? Então, galera... Não estranhe, não acho que porque o aplicativo Ghost Play ou Ghost Live segue uma regra semelhante da de outras marcas que ele é NSQ. Não tem nada a ver, tá? Ali é só os aplicativos da fábrica. Fábrica é uma API, é um aplicativo, tá? Aplicativo de celular ou de computador, como a gente chama, né? Que chama aplicativo executável e aqui APK. O que, é que acontece? Ali você pode instalar e desinstalar o aplicativo. API não é colocado aqui e acabou-se. Quem pode tirar é a marca, entendeu? Como também tem algumas televisões que trabalham com API, ela coloca e ela tira, certo? Então trabalha com API. Então, queridos, esses aparelhos aqui têm uma API da fábrica. Ah, Leandro, mas a gosto ela pode colocar ali um servidor e mandar os links para o software? Com certeza. Com certeza, mas ela também pode contratar o serviço da fábrica. Vocês estão entendendo? E a fábrica disponibilizar o, o, o Ghost Live, o Ghost Play, que é o VOD e por aí vai. Então, não está em tipo, como eu vi vocês falando, ah, o Ghost, o Ghost Play parece com o aplicativo da ExpoSat, ah, o Ghost Play parece com o da, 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 da AlphaSat. Galera, isso é fábrica. Entendeu? Agora é fábrica. É a mesma coisa de vocês devem ver. Às, às vezes você vê aí, galera, um exemplo uma televisão, certo, de uma marca, mas tem a mesma semelhança de outra, entendeu? Mas por quê? Porque vem da mesma fábrica, independente de ser marcas diferentes, ela vem de outra da mesma fábrica. Então geralmente a mesma fábrica segue aquele padrão, aquela regra de vir com aquela interface idêntica. É por isso que vocês podem ficar meio confundidos. Mas não, o aparelho é do servidor Tim Ghost. Tira isso da cabeça. Ah, não é servidor da tingoste porque ele tem um VOD que é parecido com os aparelhos da NSQ. Não tem nada a ver, tá galera? Não tem nada a ver. Beleza, galera? Então vou dar um exemplo. A TCL que eu tenho aqui, ela tem um software da Android TV. Então ela, ela foi fabricada pela Xiaomi. Então ela foi fabricada pelos celulares que tem também Android TV. Foi fabricado? Não, então ela foi fabricada também com a Philips. Então ela, a Philips fez ela. né? Então eu vou dar um exemplo também. É, a Philco. A Philco é a TCL praticamente. Mesmo software, mesmo as placas, mesmos componentes, APIs, dados. Então quer dizer, são idênticos, mas são marcas diferentes. Entendeu? Cada uma segue o seu caminho. Só que só tem um padrão. Alguns aplicativos podem ser muito idênticos. Só segue esse padrão. Mas não significa que vem da mesma fonte, beleza? Mas lembre-se, a Ting ela nunca foi boa em VOD. certo? Finalizando aqui, possa ser que temporariamente ela tenha adquirido o software e, um, e contratou por cada aparelho, pagando aquele valor para o software da fábrica, aonde fabricar os aparelhos da E eles lança esse software base com essas APIs que são Ghost Live e Ghost Play, com a mesma interface dos outros. Porque vem da mesma fonte. Entendeu? Pode ser que quando um fica fora, o outro fica também, mas o importante é que a Tingghost e o servidor via satélite não fique off. Aí sim é outra coisa. Entendeu, galera? E sim, pode trabalhar um servidor aqui de uma forma e o VOD com outro servidor de outra forma. Agora, claro que se a Tingghost quiser investir futuramente que ela começou agora nessa parte, ela pode investir aí futuramente para vocês em outras APIs. Lembrando que ela tá com Algumas atualização, de repente esse Ghost Play pode é, se tornar outro nome. Esse Ghost Live pode se tornar outro nome, entendeu? Mas eu acredito que não, que ele sempre gosta de deixar esse nome. Ghost Play, Ghost Live, Ghost Void, entendeu? Então, galera, o que eu digo para vocês é não se iluda com a a capa, tá? A interface, a interface é, é, é o design, é a forma que é, é muito idêntica, é muito parecida, entendeu, galera? Então esqueça isso, tá certo, galera? simplesmente o servidor tem isso da fonte, que é a fábrica, a gente chama de fonte a fábrica, certo? E é comum, geralmente, às vezes, a fábrica dá suporte por um tempo e depois a marca, se quiser investir, ela coloca outra API ali e ser trocada a sua interface ali e seu sistema, beleza? Mas lembrando que a Audisat veio com a proposta de lhe propor para vocês umas diversidades melhores, como os aplicativos, galera, porque ela era muito limitada nos Alitec. Depois eu faço um vídeo para vocês, a diferença entre os dois processadores, que a galera também quer esse vídeo. Então eu estou anotando tudo que vocês estão falando nos comentários e vou fazendo vídeo para vocês aí, para que vocês não fiquem bugados em relação a isso, tá bom? Vou ficando por aqui, um forte abraço, espero que vocês tenham entendido dúvida. Deixa aqui de novo que a gente faz outro vídeo para vocês sem nenhum problema. Estamos aqui à disposição para ajudar vocês sempre, beleza? Tamo junto. Só quero que vocês deixem aquele like aí no canal para fortalecer e juntos somos mais fortes, tá certo? Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu.